pau grande. Era pra você estar perdendo já, tanto de chute. Dá falta pra qualquer coisa pra você, mano. Eu quero dar motivo, cara. Eu quero dar motivo pra dar falta, mano. Pênalti. Ele apitou e é pênalti. Nossa. E mais um amarelo pra coleção imensa do Chiellini. Que? Pro Robert. Pelo amor de Deus. Deu vantagem. Deixou você chutar. Aí o juiz viu. Ah, não meteu o gol. Agora eu vou dar pênalti. De uma puta. 3 ou 4 gols roubados no jogo, ainda quer mais, quer dar mais ainda. Não, quer, vou dar mais. Pra quê, mano? Vou dar mais um pros caras aí.